Fala galera ligada aqui no canal da Perfect Automotive, eu sou o Murilo Amorim, técnico da Perfect, dia de vídeo técnico. No vídeo passado vocês viram a substituição do amortecedor traseiro e hoje a gente vai trocar também os pivôs dessa Hyundai Tucson aqui, não perde nada, bora pro vídeo. No vídeo passado vocês viram que nós trocamos aqui os amortecedores e o kit completo dessa Tucson. Já nesse vídeo, óbvio que nós aproveitamos a mão de obra, a gente não ia fazer um serviço pela metade. Nós também vamos substituir aqui os pivôs desse carro, tá? O pivô inferior da Tucson. Ele tem uma fixação diferente do que a gente está acostumado. Vou mostrar para vocês na íntegra, não perde nada, que a gente vai passar também o torque que a gente vai exercer. Uma troca simples e rápida, mas que você precisa entender como ela deve ser feita. Então, bora lá. Então, pessoal, primeiramente, aqui o que a gente vai fazer? A gente tem esse, a gente chama de casquilho, né? Que é essa porca castélica. Ela tem uma travinha no meio, a gente vai desentortar ele e tirar aqui, ó, o ferrolhozinho. A partir do momento que a gente retirou ele, ó, tirou a porca, a gente vem com a chave de 17 milímetros e faz a soltura dela, tá? Nesse caso desse pivô, são três porcas. Essa aqui inferior, que vai na parte de baixo no suporte da bandeja, e duas porcas superiores que vão direto na manga de eixo, tá? Então é uma troca simples. Só que você tem que ficar atento, se você não tiver equipamento que uma oficina tem, você precisa de profissionais para estar fazendo isso, porque você precisa erguer o carro. Esse serviço para você fazer em casa é um pouco mais complicado, é um carro mais pesado, um carro mais alto. Então, procura uma oficina de confiança como nossos parceiros aqui da Della Via e outros parceiros Perfect para você estar fazendo a substituição, beleza? Então, bora lá, vou soltar os três parafusos de 17 milímetros aqui. Então, forma rápida e fácil aqui, ó. Três parafusos já estão na minha mão. Vou retirar eles. Agora vou pegar o saca-pivô, tirar ele de dentro aqui do suporte da bandeja e colocar a peça nova. Aqui a gente está usando um saca-pivô aqui, tá? Esse aqui no caso é um próprio pro Monza, mas está dando certinho. Eu estou utilizando uma chave de 22 mm para apertar ele, uma chave fraca, tá? Então, como vocês viram, já destaquei aqui, ó, ele já soltou, não parece, porque a manga de eixo fica apoiada em cima do pivô. Vou arrastar para o lado, puxo aqui, eu já tenho acesso à peça na minha mão, tá com uma folguinha excessiva aqui. Vamos trocar a peça, colocar um produto de qualidade, vamos colocar um produto Perfect. A apresentação do produto novo, como sempre, tá aqui o pivô velho, pivô novo padrão Perfect, PVI 1036, essa peça aplica para os dois lados do carro. E tá aí uma novidade automotiva que só a Perfect dá 2 anos de garantia ou 75 mil quilômetros para todos os itens de suspensão, tá? Pode pesquisar que é a maior garantia do mercado, porque a gente fornece original e a gente sabe que a gente está vendendo. Então, bora pro carro colocar um produto Perfect e deixar ele perfeito. Dicazinha importante aqui, simples, mas muito importante na hora de aplicar uma peça nova, tá? Trava ela numa amorça aqui, ó, com o auxílio da chave, coloca a porca e tira esse estresse acumulado aqui, que ela é uma peça que ela é prensada. Para quê? Fica mais fácil de você movimentar o pino esférico e encaixar ela no lugar dela lá, tá? Então, tirar a tensão aqui, ó, que existe na peça, fazer a graxa espalhar, dissipar dentro da rótula e você vai aplicar a peça tranquilamente. E aí, amigo mecânico, beleza? Você quer aparecer aqui no nosso canal também, toda terça-feira no vídeo técnico da Perfect? Você também pode. É só escrever sua oficina mandando uma mensagem pra gente. Pode ser via direct no Instagram ou deixar aqui no comentário. Agora volta lá pro vídeo para você não perder nenhuma dica importante. Tensão da peça nova aliviada. Agora vamos falar de torque. Vamos passar aqui, ó. Ambos, tá? São parafusos M12, classe de resistência 10.9, 105 Nm ou 10,5 kg força metro de torque que a gente vai estar aplicando aqui. Vamos posicionar essas peças lá no lugar dela e vamos chamar. Chama no torque, hein? Chama do jeito que der, mas usa o torquímetro quando der também. Então aqui, ó, já dei o torque final aqui, parafuso 19 mm embaixo, 17 em cima, tá? Aqui no nosso padrão muda aqui só a porca. Aplicou bonitinho, tudo montado, vamos colocar a roda, finalizar esse carro aqui, o carro ficou perfect. We'll be right back.
Então, roda no lugar, 105 Nm para apertar, parafuso de roda. Importante você seguir essa norma para roda de carro que tem parafuso com prisioneiro, como é o caso aqui da Tucson, Sonata e outros carros. Você, excedendo esse torque, você pode quebrar um prisioneiro, vai ter que desmontar tudo, cubo de roda, tirar disco, tudo de novo, para trocar o prisioneiro aí, tá? Então, sempre com um torque recomendado aí, 105 Nm ou 10,5 kgfm de torque. Bora, finalizado, descer o carro, último aperto com o carro no chão,